rapaziada, quando eu começo mais vídeo aqui, rapaziada, o vídeo está nesse jeito aqui do Johan bugado, tá ligado? E salve meus cretinhos, como é que vocês estão? Rapaziada, e é o Johan bugado, é? E é o seguinte, rapaziada, o desse GTA aqui vai estar lá nos comentários fixados, tá ligado? Então já pode, já vai baixar que o GTA tá ensinando a mente insano, tá ligado? Ó, o capa. Puf, Ave Maria, cadê? Ave Maria, tropinha. Cê é louco, GTA PVP Play, insanamente insano, ó. Ó. Cadê o time, parceiro? Tá errando rude, é? Ó, tá em choque. Rapaziada, não manjo muito bem não, mas tá ligado, né, filho? E bora aqui trocar de arma aqui, ó. Cadê? Bora vir aqui em... cadê, mano? Ixi, pivete. Rapaziada, eu não sei ler inglês, tá ligado? Mas eu vou tentar adivinhar aqui no qual é do bagulho aqui, meu parceiro. Cadê? Menu de Y, isso aí mesmo, pivete, ó. Esse bagulho aí, entendeu? As armas que vai estar muito... Cadê, ó? Vai estar 9mm. Pega a visão também, tá bom? Ó. Ixi. Tu sai até lá, cortezinha ali no bagulho, filho, ó. Pega. Movimentação de PVP Play, insanamente insano. Agachou, levantou, subiu, capa. Afe Maria, tropinha. O homem tá como? Com a sense, ó. Afe Maria, e é o Laude Coringa, é? Ó. Cê é louco, minha tropinha. Tá insanamente insano. Bora vir aqui as outras armas aqui, ó. Menu de não sei o que, pã. Bora vir aqui, ó. 9mm não vai estar, vai estar modificada. Desert Eagle não vai estar. Cadê outra arma aqui que vai estar modificada, rapaziada? Vai estar AK-47, ó. Tamborzão, pivete. Afe Maria. Ó, essa aqui, minha tropa. Logo do jacaré. Tem logo um jacaré ali, ó. Da Lacoste. Acho que esse daqui é o tropa da Lacoste, rapaziada. Cê é louco, ó. Pega. Movimentação de prova play play. De PVP play, ó. Corre não, minha filha. Tá em choque, é? Ixi, vai. Vamos meter a movimentação pra ele, viu? Eita. Afe Maria. Movimentação insanamente insana. Rapaziada, bora pegar aqui agora as skins, tá ligado? Skin selecto. Olha só as skins que tá tendo aqui, rapaziada. GTA, Tropa da Lacoste aí, ó. Pra quem gosta, tá ligado? Cê é louco, ó. Só skinzona aí, ó. Braba, de cria, naquele jeitão. Como vocês gostam aí de PVP play. Ô, louco, filho. Tem logo uma skinzona aqui do macacão, filho. Ó, pega. Macacão insanamente insano aí, ó. Do crime aí, ó. Opa. Ó, movimentação. Toma. Cê é louco, macacão aí, ó, insanamente insano, tropa. Bora vir aqui, bora continuar pegando aqui as skins, rapaziada. Ó, vai ter essa outra skin aqui, ó, toda verdona aqui da tropa da Lacoste. Ó a movimentação. Toma, isso daqui é bom de mira, hein. Ó, bora vir pra próxima skin aqui, rapaziada, cadê? E a última skin vai estar contando essa daqui também, tropa, ó. Ó, pega a movimentação do pai. Prova PVP Play, tropa, ó. Puf. YouTube, por favor, relaxa. Isso aqui é um jogo, parceiro. Tem nada de... Ó. Tá, pô. Daqui é mais, melhor ainda essa câmera. Admira, ó. Aquele ali já foi, tropa. Bora vir aqui, rapaziada. Nessa localização aqui, ó. Que vai estar contendo a favelinha insanamente sendo pra vocês, rapaziada. Só vir aqui, ó. Cadê? Clica aqui em cima, ó. Vai ter uma favelinha aqui insana pra vocês, tropa. Bora vir aqui. Acho que não... tem sim. Teleporte aqui, pivete, ó. Meteu o teleporte. Cê é louco, filho. Gitazão aqui, ó. De cria, tá ligado, rapaziada? Cê é louco, a polícia. Ixi. A polícia tá metendo louco aqui, ó. Cadê? Pum. Afe Maria. Mirou um ano aqui, ó. Mas matei. Pelo menos matei, tropinha. Cadê? Tô metendo a movimentação insana aqui, ó. Cadê que agora ele desaparece? Não aparece não, ó. Tá ligado. Eu tenho que comer o jacaré, ó. Jacaré da Lacoste. Afe Maria. Pega a visão. Insanamente insano. E é o Johan bugado, é? Ixi, os homens, rapaziada. Meteu a movimentação insana. Puf. Ó, recarregou. Tutu. Opa. Meteu a movimentação. Eita, o pai é ruim de mira, vamos ver. Toma, aí a cabeça do ruim de mira, ó. Eita. Eita, pega. Eita, o policial metendo também a movimentação. Gostei. Ó, mas o meu é mais agachante, parceiro. Ó. Aqui, ó. Movimentação de cria. Venha. Ó. Cê é louco, minha tropa. Bora vir aqui, ó, em veículo principal. Bora ver aqui os carros, as motos que tá contendo. Se liga, ó. CB1000. Vai ter aqui também. Bora ver outras motos aqui, rapaziada. Não vai ter muita moto modificada, tá ligado, rapaziada? Mas porque o bagulho é mais pra como? Trocação de tiro, filho. Insanamente insano. Então, cê tá ligado, ó. XRE de cria, R1200 de cria. Bora de R1000, parceiro. Se vier, vai tomar, hein? Ó. Cê é louco, tropa. De cria. Só não pode o policial vir aqui e me derrubar, hein? Bora explodir esse carro aqui e meter marcha.
Já era aí. Tá ligado, né? Lá, ó. Ó, fazendo a baguncinha. Ah, não, sai de mim, louco. Oxi. Maluco aí, ó, rapaziada. Cê é louco. Bora vir aqui, ó. Movimentação insana aqui, ó, de cria. Na favelinha de cria também. E é o Johan bugado, é. Pega. Ó, já vamos picar. Eita, porra. Os bichão tá insanamente insano, tropa. Corre. E os homens fechou, corre de mesmo. Vou ter que descer e mandar movimentação. É o jeito, cadê? Cadê? Vem, ó. Vou mandar movimentação. Ó. Vai mandar movimentação insanamente insano, agachou, levantou. Ó. Pera aí, agacha, levanta. Meu Deus do céu, não sei como é que Johan joga, mano. O bicho é insanamente insano, velho. Ixi, os homens mandando uma movimentação também insana pra mim, ó. Toma. Mas tem que saber que eu que sou o rei da ciência. Que é, ó. Tá, pô. Manda movimentação. Agachou, levantou. Agacha, levanta. Movimenta. Opa, mandou a movimentação. Acabou, tropinha. Já era. Se o pai é movimento tudo. Se o pai é movimento tudo. Quem é que pega dentro da favela? Ninguém. Ó. E vem com os pau. Olha só, manda um rolê de bebê mil. Tá pega, filha, bichona. Maior. Se liga. Iu, tá ligado, né, tropa? Já vamos pular aqui também, tá ligado? De cria. Vou pegar aquela motinha de cria aqui, rapaziada. Que vocês gostam, que eu tô ligado. Pega a visão. Ah, Fê Maria, tropa. Ó. Tá, porra, batendo tudo também, ó. Eita, geração de cria. Naquele modelo, né, rapaziada? Johan bugado que fala aqui na voz. Eita, e é o Johan bugado, é. Ó, já vamos pegar os carros também, que vai ter, acho que, muito carro modificado, hein, tropa? Eu acho que vai ter mais carro do que moto. Eita, o pai tá insano hoje. Bora vir aqui agora aqui em carro spawn. Ó, o pai manja dos ingleses, hein, minha tropa? Que é isso aqui, rapaz? Caminhão. Se liga só, rapaziada. Vai ter esse carro aqui, ó, que eu esqueci o nome. Não conheço carro nenhum, rapaziada. Então, tá ligado? Ó, esse aqui. Esse aqui é insanamente insano. Do Renato Garcia. Renato Garcia não. Daquele cara lá do... Dos Velozes Calmos. Ó o Ronco. Tá louco, filho. Vai dar reto. Que o pai tá como? Ó. Manda aquele... Tá ligado, minha tropa. Tá louco. Ó. Toma, rabiada, filhote. Só o driftzão. Ó. Então, a gente tá de cria, então tá ligado, né, filho, ó. Tá ligado, bora sacar de outro carro aqui agora, porque o vídeo já tá quase 10 minutos aí, minha tropa. Bora continuar aqui. Cadê, minha rapaziadinha? Você é louco, vai ter vários carros modificados aqui, viu, rapaziada? Você tá viajando, né? Aí, ó. Ave Maria. Tô falando que vai ter carro, pivete. Vai ter carro aí até você enjoar aí. Ó o tanto. Ô, esse carrinho aqui é mó da hora, rapaziada. Ele já é do GTA mesmo, mas ele é daorinho. Se liga. Vai da frente, velho. Ó. Então é isso aí, rapaziada. Basicamente GTA é esse, tá ligado? Vai ter vários carros aí também modificados. Que eu não vou mostrar o restante. Se quiser, baixa o GTA e tá ligado, hein, minha tropa. Ó, se liga. Deixa o likezão aí no vídeo. Se inscreve também no canal e ativa o sininho de notificações. E muito obrigado aí, rapaziada. 8.200, mano. Olha eu confundindo as coisas. 8.200 inscritos, é nóis, hein? Valeu, fui. Até o próximo vídeo, hein, tropinha.